Homem-Aranha em A Captura do Capitão América, versão brasileira Herbert Richard. Puxa, o Homem-Aranha é mesmo demais, não é? Olha só essa. Ei, é o Homem-Aranha mesmo! Ei, Homem-Aranha! Olá, meu fã! Não! O engraçadinho colocou um cartaz no teto do Clarim. JJ Jameson, saúde do Capitão América. Veja só! Eu já sei quem foi. Não, senhor! Eles não fazem mais heróis como o Capitão América. Ah, senhor Jameson, eu pensei que odiava heróis mascarados mais do que odeia espinafre. Ouça aqui, Parker. O Capitão não é uma ameaça mascarada como aquele Homem-Aranha estranho. Ele é um herói genuinamente americano. Talvez o maior herói que esta nação tenha conhecido desde Herbert Hoover. Ah, como eu me lembro do Capitão América na Segunda Guerra Mundial e como ele quase ganhou a guerra sozinho. Sabe, Jonas, o Capitão parece até que foi o seu grande herói de infância. Ele ainda é. Robin, vamos até a sala de projeção. Filmes Democráticos apresenta A Lenda do Capitão América. O mundo estava sofrendo os danos de uma guerra mundial. E os Estados Unidos precisavam de um herói, um soldado invencível. E o herói apareceu com a roupa, com as cores de nossa bandeira. Seu nome? Capitão América. Seu mais temível inimigo, o monstruoso Caveira. Então, em 1945, a guerra termina e há uma terrível explosão que lançou o corpo inerte do Capitão América no oceano, onde ele foi congelado vivo, permanecendo no estado de inércia absoluta, até que muitos anos depois, o gelo finalmente derreteu e o Capitão América voltou para continuar a sua luta pela justiça e pela liberdade. Mas, Sr. Jameson, todos nós sabemos o valor do Capitão América. Exatamente, Sra. Brand. E é por isso que toda Nova York estará presente no dia especial que eu resolvi instituir. Dia do Capitão América. Dia do Capitão América? Claro, eu não posso imaginar ninguém, a não ser aquele tal de Homem-Aranha, que não venha prestar homenagem ao Capitão América. Meu senhor, pode entrar, Dr. Niman. A máquina está pronta, Herr Caveira. Mas, novamente, quero lançar meu protesto sobre o uso. E pela última vez, doutor, eu aviso que não deve se meter em nada que tenha a ver com o Caveira. Fique grato que eu conceda que uma pessoa tão pequena e insignificante como você viva. Mesmo que seja para me servir com as suas invenções e o seu trabalho. Sim, Herr Caveira. Inventos os quais utilizarei, Dr. Niman, na minha batalha final e gloriosa contra o meu pior inimigo, o Capitão América. E isto será efetuado no dia em que o Capitão América for homenageado. Interessante, não acha? Sim, ó Caveira. Quer que eu traga as suas armas, meu amor? Sim. Mas primeiro penteie o seu cabelo. Sua falta de vaidade é intolerável. Que dia maravilhoso. Estou orgulhoso de ser americano. É, sim, senhor. Agora vamos lá, Parker. Tire fotos do Capitão e eu juntos. Claro, mas é melhor ensaiar um sorriso, JJ. Claro. Senhor Jameson, editor do Clarim? Sim, mas se quer um autógrafo, eu... estou meio... ocupado. Ah,
Mas é muito engraçado. O Capitão América veste uma máscara, faz o que quer e até mesmo aquele rabugento do Jameson o admira. E quando um cara como o Homem-Aranha faz a mesma coisa, as pessoas o chamam de ameaça. Poxa, Peter, até parece que você é o agente do Homem-Aranha. Povo de Nova York, nesta era de renovado patriotismo, é minha honra e meu privilégio dar abertura oficial ao primeiro, mas não ao último dia do Capitão América. Ei, puxa vida, de acordo com meu sentido de aranha, lá vem mais encrenca. E agora, aqui está o homem pelo qual tanto esperamos. O marco heróico da Segunda Grande Guerra. O defensor da bandeira americana, Capitão América! Viva o Capitão América! Olha, Betty, eu estou sem filme. Eu vou ver se compro aqui perto, tá bem? Mas, Peter, eu trouxe comigo muitos filmes. Senhor Jameson, povo de Nova York, eu agradeço, mas eu não mereço esta grande honra. Até que, enfim, nós concordamos numa coisa, seu herói cheio de patriotismo. Mas de quem é esta voz? Você não é o JJ Jameson. Tem razão. É o Caveira. Todos vocês, para trás. Eu vou cuidar do Caveira. Isso mesmo. Esta batalha tem que se realizar entre nós dois somente. Então, com licença. Isto é para afastar os curiosos. Monstro! E agora, seu heróizinho cheio de estrelas... Mais alguma surpresa, seu maluco? Chegou a hora do Aranha mostrar que também merece sua fatia do bolo. Uma arma antiga mais eficaz, capitão. Gás. Ei, afinal, o que é que está havendo por aqui? Eu preciso ser mais forte do que esse caveira. Mas isso é uma verdadeira feira de amostras. Dois heróis mascarados pelo preço de um. Homem-Aranha? Obrigado, cabeça de teia. Agora, durma enquanto pode, Capitão América. Seu pesadelo está só começando. Será que pelo menos anotaram a placa do tanque que me derrubou? Oh, puxa. Minha aranha eletrônica o seguirá. Seu traidor! Hã? Quem? Eu? A culpa é sua que o nosso herói tenha sido capturado pelo Caveira. Com certeza você e aquele cretino do Caveira devem ser sócios. Eu achava que o Sr. Jameson estava errado sobre você, mas... agora... O Homem-Aranha deixou que ele escapasse! Ele é um traidor! Vamos pegá-lo! Epa, nada de explicações agora, hein? Foi embora! Você pode fugir do povo, Homem-Aranha, mas não pode fugir da verdade! Ouviu bem, Homem-Aranha? Sabemos que o Homem-Aranha não é simplesmente um criminoso mascarado. Ele também é um covarde vira-casaca, um vendido e o pior traidor desde Benedict Arnold. Ei, onde é que você vai com a sua coleção sobre o Homem-Aranha? Vou jogar no lixo. Sofrendo não adianta nada. Eu tenho que achar o capitão imediatamente. Foi bom que eu tivesse colocado uma de minhas aranhas eletrônicas no escudo dele, sabe? Olha, lá está ele. Volte para
Pelo menos a velha bandeira não se virou contra mim. Lá está ele! E depois de tudo que fez, ainda rasgou a nossa bandeira! Gostaria de ficar por aqui e fazer um juramento de bandeira, mas eu tenho um palpite de que eles não me escutariam. Peguem-no! A sua nave e todos os seus outros inventos funcionaram maravilhosamente bem, Dr. Niemann. Eu espero para o seu próprio bem que a sua última criação funcione igualmente bem esta noite, quando eu usar o meu prisioneiro famoso. Estou pensando, Robbie, será que o Jameson tem razão? Quem sabe lá no fundo mesmo o Homem-Aranha estava com ciúmes do Capitão América. Quem sabe inconscientemente o Homem-Aranha quisesse que ele fosse capturado. Bem, eu não sou psicólogo, Peter, mas eu sei que só há uma maneira do Homem-Aranha limpar o nome dele. Eu sei, mas como é que ele vai conseguir resgatar o Capitão quando ele mal pode sair nas ruas? Ah, eu tenho certeza que ele encontrará um jeito. Disfarçado de capitão, quem sabe eu possa ir atrás da minha aranha eletrônica. É, não está muito chique, mas nós super-heróis não podemos pagar a alta costura. Bom, pode ser que no escuro ninguém note, né? Muito bem, garoto. Por você e pelo tio Sam, eu levo você. Mas aqui entre nós, essa fantasia está um horror, hein? Me esquecerei daquele dia em que você falou com o meu batalhão de infantaria, capitão. Puxa, parece que ainda foi ontem. Eu estava... Tem um sinal. O sinal da aranha. Eu vou ficar por aqui. Ei, capitão, espere! O seu paraquedas! Antes que eu entre em ação com o meu plano final de vingança, capitão, deixe-me presenteá-lo com esta demonstração. Veja. Olhe só o que ocorre depois que o Dr. Niemann efetua sua última invenção sobre estes animais. Muito bem, Dr. Niemann, pode começar. O milagre científico do Dr. Niemann é evidente, Capitão América. O cão e o gato trocaram, para ser bem simples, as suas mentes. A mente do gato agora habita o corpo do cão e vice-versa. Imagine o que irá acontecer quando nós dois formos submetidos a esta nova máquina de transferência de mente. Não. Você quer dizer que... Ah, é isso mesmo, capitão. Pense nas possibilidades. Sua mente acoplada ao corpo do Caveira, trancada aqui em um dos porões do castelo. Enquanto a mente do Caveira apitará o corpo poderoso do legendário Capitão América. Com o seu corpo e a minha mente, não há nada que eu não possa realizar, inclusive a total conquista de seu amado país, Capitão América. Deve ser aqui. Acho que não há muita gente que estacione naves caveira no teto de seus castelos.
É caveira. Uma das células fotoelétricas foi acionada. Temos um intruso. Então acione logo os seus dispositivos de segurança. É para isso que eles servem. Nós temos negócios mais urgentes. Caveira provavelmente alugou este castelo do Drácula ou do Lobisomem. Até agora tem sido tão calmo, poxa. Guarda! Estava falando cedo demais. Vejamos como é que o verdadeiro capitão sairia dessa. Não sou mesmo bom nisso. Exatamente o que pensei. Qualquer cavaleiro com tal peso só podia ser um robô. Puxa vida, mais uma dessas e vou ganhar o prêmio de originalidade. O prêmio Isqueiro Ambulante. Ei, solte, amigo. O que está querendo fazer? Ei. Vamos tentar novamente. Agora ao estilo do Homem-Aranha. Agora, a procura do caveira. Parece que está vindo do outro lado. Não pode ser. Será que o caveira usaria o velho truque da passagem secreta atrás da estante? Oh, eu nunca pensei que ele fosse mesmo original. Maldoso, sim, mas original, nunca. Por favor, ó amo, eu imploro, não use a minha máquina para isto. Eu a inventei para ajudar a humanidade e não para destruí-la. Eu vou lutar, caveira. Enquanto houver forças em meu corpo, eu lutarei. Eu sugiro que reserve as suas forças, capitão. Eu não desejo habitar um corpo cansado. Por favor, ó amo. Isto está errado. Não é o que eu previ. Você não é nada. Você é só fraco, feio e chorão. Aumente a força. Em poucos minutos, a transferência de minha mente para o corpo do Capitão América se completará. É com isso que eu tenho sonhado. Agora faça o que eu mandei. Sim. Caveira, como quiser. Ei, capitão, desce rápido. Neyman, seu tolo estúpido. Seu fracote chorão. Chegou finalmente a hora, Dr. Neyman, de usar os seus dispositivos mortais. Não! Ande logo, senhor, corra! Você não poderá me vencer, seu inseto. Não pode culpar ninguém por tentar, seu caveira. Então... estamos mais uma vez frente a frente. Só nós dois, capitão. E o que acha que eu sou? Pó de traça? Estava brincando. Se querem ficar a sós, pois que fiquem à vontade. Já o venci antes e o farei de novo. Nada disso, seu porco. Sente na cadeira do barbeiro, seu ossudo. E me peça para que não tire muito cabelo do tupete. Obrigado, Homem-Aranha. Acho que não vai dar tempo da gente chegar e assistir o último filme da TV. Nossa luta ainda não acabou. Eu imploro para discordar, amor.
tarde demais, capitão. Sem nenhum corpo para que a mente do Caveira habitasse, ela se dissipou no ar. Se tornou num espírito desencarnado e inócuo. Foi a única coisa decente que eu já fiz. O Caveira não aparecerá de novo. Ele não devia ter me chamado de fora. Não devia. Não devia mesmo. Você provou a todos que é mais do que legal. É um super americano. Obrigado, capitão. Na verdade, eu bem que gostaria de sugerir a um certo editor de jornal o Dia do Homem-Aranha. É mesmo? É sério? Bem que eu gostaria. Olha, na verdade, poderíamos... Olha, pensando bem, eu teria provavelmente que apertar as mãos do Jameson. Eu acho que não valeria a pena. Continue firme, capitão.